se liga no Santanão. Meus amigos, ó. Chore. Choremos. Olha a cor desse carro. E hoje vocês vão entender um pouquinho sobre a história desse carro. Ele tava contando pra mim que ele é terceiro dono. Se liga só, hein. Meu, que cor, hein. Que carro. Top demais. E daí, jovem? Fala comigo. Chique show. Como é que você tá? Belezura, só alegria. Sai pra fora, vamos contar um pouco desse carro aí. Santana, que ano que é? 2002-3. 2002, modelo 03. Verdade, terceiro dono? Terceiro dono. É isso mesmo? Isso com mesmo. Nota fiscal e nota tudo? Nota fiscal de conta. Caramba! Quando você pega ele já tá zerado assim ou não? Cara, nós pegamos ele, tava na cor original. Esse carro foi passado com outro vermelho. Segredinho. Eita, nós! Mas o restante, tudo do jeito que já tava. Só montei suspensão e roda. Suspensão e roda. Suspensão, o que você tá usando aí? Tá com Rosca Slim. Rosca Slim, dá pra baixar bem mais, né? Tá só um talinho ali. E roda, que modelo que é essa roda? Bonita a roda, essa cara. Essa é do Passat CC, né? 18. Nossa, verdade. 7,5. Caramba. Pneuzinho, só a fita? 9,540. 9,540. Fita isolante, só pra dizer que não tá no aro. Acho que é 9,535, perdão. Cara, que legal, meu. Parte de capô, dá pra abrir, pra dar uma olhada aqui? Tá. Olha só. Se tá suja é porque usa. É ou não é? Isso. Se tivesse parado aí... Olha que legal. Originalmente ele vem com essa tampa aqui? Vem. Caramba, que legal, mano. Olha os adesivinhos do capô, tudo originalzinho. Tem que ser falou, carro bem seladinho, cara. Olha, completinho, né? Santana, né, mano? Tem que ver, né? Santana é top demais, né? Tem projeto pro futuro aí? Tem sim. O que você vai aprontar aí? Ah, a gente quer a Arda, quer um turbinho. Ah, turbo tem que vir. Cara, que da hora. Parte frontal também você não mexeu nada, né? Não, eu só preciso dos farol original, porque esse carro aí veio sem farol original. Ah, tá. Colocou as LED? É LED ou é LED, né? Que eu sou da época do Xenon, hein? Cara, que legal. Vai daquele lado que eu vou desse lado aqui. Dá licença. Tá aberto aqui? Tá. Dá licença. Cara, na hora que você chegou, eu até tava gravando o vídeo aí pro evento, eu falei, aqui tava um carro que eu também teria. Santana, entra na sua vida como? Cara, não sei. Entrou de repente. Verdade. Literalmente caiu no colo? Caiu no colo. Eu tinha um GL monocromático. Aí. Aí eu larguei dele pra pegar o Santana. Caramba, que legal, meu. Viu? E o carro é íntegro, hein? Olha, os bancos tudo certinho, olha, os encostos de cabeça. Nossa. Show de bola, cara. E volante? Volante temos um upgrade aí, né? Jetta 2020 original. Olha que da hora, cara. Tá funcional ou não? Você já ligou? Não, só buzina por enquanto. Olha que legal, cara. DVDzinho, multimídia. Olha que bacana. Você agradece a quem por ter esse carro, além do seu esforço, obviamente? Ah, cara, o meu parceiro ali, o Tigues, é ele que impulsionou tudo isso aí. Verdade, você trabalha com ele lá na oficina, né? Na verdade, eu trabalho com entregas, numa empresa de Biúna, e com eles a gente faz uns picos, uns freelance. Ai, que legal, cara, bacana. É um irmão de consideração. Poxa, que top, é demais isso aí. Porta-mala do Santanão, que tem algum... som lá, como é que é? Vizinho. Vamos ver? Ah, tem que ver. Cara, que Santana top. Você viu? Influência dos amigos. Tá vendo só? Top demais. Olha só, cara. É, tem um subzinho hoje. Caramba. Meu, dá pra fazer uma festinha boa aqui. Cara, que bacana. Olha os adesivinhos, legalzinho. Cara, show de bola. Parabéns pelo Santanão. Valeu, obrigado. Fora esse carro, você tem outro? Tem um Fusca que tá no projeto. Opa, eu gostei, hein? Eu tenho ele desde 2011. Caramba, cara. É, ele eu não vendo de jeito nenhum. É o 7.3. Logo, logo tá aí também. Aí você chama nós pra nós gravar também. Demorou. Fechou? Jovem, vamos com a esquerda agora. É nóis. Obrigado por ter dado essa oportunidade pra gente gravar. Estão ficando pronto, você chama nós. É nóis. Fechou? Vai. Obrigado. Vou dar mão 360 aqui. Santanão top, hein? Deixa eu fechar a porta que eu não fechei direito. Jovem, se você não deu like, dê o like. Se inscreve no canal, porque aqui é exclusividade uma atrás da outra. Isso aqui é outro carro que eu também teria. Fácil, fácil, fácil. Olha, se liga só. Vem com a gente, hein? Santanão brilhando aqui no evento. É nóis.